Espera aí. Pode falar. Positivo, estamos aqui na casa da Patrícia, aqui na Pedreira. Hoje, sabadão, frio de 12 graus, ou melhor, 10 graus. Tava 8. Então, vamos jogar 8 graus agora. Então, a lareira aqui, estreando hoje essa lareira. Não estreando hoje não, para de falar que tá estreando hoje. Comprei em fevereiro. Tá bom. Nós vamos colocar fogo aqui, vamos trocar aqui as lenhas. Vou colocar as lenhas aqui, vamos lá. Pra gente chegar mais perto. Pra encostar mais no sofá, pra gente sentar mais. Porque tá muito frio. É porque não tem vidro na janela. Não tem vidro na janela. A gente mora aqui na estrada do Alvarenga. Fica assim perto do Diadema. Caramba! A gente tá bem longe de Diadema. Fica perto do Eldorado. Luciano! Aqui é a lenha nossa. Por que tá embaçando? E... Coloca o celular pro canto lá, certo? Onde tem PMDB, pode ter certeza, o trabalho é bem feito. O PMDB Essa mania de varrer com a mão. luta contra o álcool e o crack. Fizemos a diferença com a aprovação da lei seca, que fecha os bares durante a madrugada. No caso do crack, apoiamos a internação compulsória. Por mais segurança, o PMDB faz a diferença. Sou Jorge Rato, médico Ah, o Jorge Rato. estadual e Ah, o Jorge coordenador Rato. da Frente Parlamentar Anti-Crack. Porque é assim que vamos continuar. Por que tem esse risco na televisão? Olha o Robson trazendo meu refrigerante. Espera aí, Robson, espera aí. Então o senhor está no lugar certo. Obrigado. Pronto. Ok. Pode parar?